Quer dar um boost no seu time de forma rápida e fácil? Indico para vocês a Foot Trading, a nova loja parceira do canal. Aqui vocês contam com vários benefícios e uma delas com a compra garantida com um sistema inteligente anti-ban. Se você ficou afim, os links estão na descrição. Use o cupom Linker para ter um super desconto. Fala rapaziada, Linker na área trazendo mais um vídeo para vocês e mais um para o nosso canal. Hoje é o dia sagrado de trazer alegria pro meu coração ou de trazer tristeza. Mas no final das contas acaba que vai trazer alegria, porque finalmente o Little Jair, também conhecido pelos íntimos de Jairzinho da Bola, vai chegar no nosso time, tá? Então eu resolvi esperar, rapaziada. Está faltando aqui para completar esse DME o elenco 85 e o elenco 88, e eu espero do fundo do coração conseguir pelo menos alguma ajuda nesse pacote 3 vezes 85 mais 3 vezes jogadores 25, 83 ou mais, para trazer a forragem, fazer isso aqui e também para fazer o Icon, tá? Então essa vai ser a minha escolha. Eu devo trazer mais alguns tokens, eu perdi um, então assim, na conta da EA eu consigo 24, com 4 eu tenho que ver lá o que mais eu consigo trocar, se por acaso ela não mandar nenhum extra. Mas a minha escolha principal sempre foi essa, para tentar melhorar o nosso time, porque dá dupla chance. A gente pode tirar alguém do evento e a gente também pode tirar forragem para completar o DME. O nosso time até então está assim, rapaziada, com o Leonberg, que vai ceder a vaga dele, e aqui no lugar do Ronaldinho é o Di Maria, que, diga-se de passagem, parece que a EA arrancou as duas pernas dele. O meu tem 61 jogos, 17 gols, 20 assistências. Mas sim, isso aqui é tudo da época de ouro dele, que foi lá na primeira semana quando ele saiu. Ultimamente ele tá assim... vou falar, ele tá doente, tá? E pra você que fez o Di Maria, tá rendendo aí com você? Comigo não tá rendendo mais. Então vou abrir aqui os novos pacotes, 23, vou fazer a escondidinha ali pra durar um pouquinho mais e ter uma emoção no coração. Vou fazer esse DMS e já volto. Ó, rapaziada, tô colocando eles aqui. E aí pra você que às vezes fala, pô, mano, eu perdi algum, não sei onde tá. Alguns DMS já acabaram, não são mais possíveis de se pegar, tá? E aí pra você que quiser ver quais são, onde conseguia, né, esses tokens, eu sempre posto pra vocês lá no meu Instagram, que vai estar aparecendo aí abaixo. Então vamos pegar aqui agora os nossos pacotes e vamos ver o que vai chegar do legal. Está aí, 20 jogadores. Levanta a mão pra cima aí comigo aí, você de casa. Mande energias positivas mesmo, que já tenha passado essa bosta. Estamos aqui então, olha lá, três pacoteiras. Eu vou tampar aqui com a cara dele, Linker, Pirlo, Saborelli. Qual desses três eu abro primeiro? Deixa nos comentários aí se por acaso você acha que eu vou tirar pelo menos alguém do evento. Vai, eu vou apertar aqui no primeiro, foi... 25,83 ou mais, eu já tampei, filhão. Eu já tampei, eu vou trocar de fone. Escutei ali a barulheira e tal. Eu quero atribuir, entendeu? Chegamos aqui no último jogador, eu apertei R3 nele, rapaziada. Vai ser assim que a gente vai fazer a nossa revelação, hein? Então eu vou levantar aqui agora, olha lá, ó. Ouro raro, primeiro já é o Romero repetido, tá? Já é o Romero repetido. Eu vou só deixar desse jeito aqui, ó. E aí a gente vai mudar de jogador. Mudei de jogador, mais um ouro raro. Será que eu já tenho? Ó, ó, Ascensio 83. Tá ficando legal isso aqui, hein? Mudei mais uma vez. Olha lá quem é. Angelinho 83. Se quiser já ir pros 84, já me dá uma calentada. Um de finta e um de perna ruim. Quem que é esse cidadão aqui? Balma, muito boa, tá? E aí, parabéns. Do ladinho, 3 de skill. Olha lá, ó. Hadrek, mito demais. Vamos mais um. O próximo eu vou fazer por stat. Shmaico. Na verdade, deixa eu já tirar isso aqui. Esse aqui a gente vai fazer ali na loucura mesmo. Então, beleza. Shmaico. Ruim demais. Próximo. Fabinho 87. Pera aí que eu vou me sentar. Que começou a ficar legal, hein? Começou a ficar legal. Porque saiu lá dos 83. Eu já vim pro 87. Ué, de repente aqui. Olha lá o Eggworth lá, ó. Vai respeitando, vai respeitando. O Eggworth, do ladinho, do ladinho. Boa, Teng, vai respeitando, vai respeitando. Mais um do evento, mais um do evento. Ah, Araújo, acabou, era isso? Araújo 83, Rafinha, Osimhen, Unai, Lemar, Roberto Firmino, Luiz Alberto, Fernando, Bellingham, Dias, Tillemans, Depou, Berardi, Bonucci, Hummels, Romero. Acabou? Esse é o pacote? Sério? Boateng, Weghorst? Na moral, eu tenho que contar quantos 83. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 83. Rapaz. Que beleza, hein? Ó, vamos lá. Eu descartei o Marquinhos e eu recupero ele já já pra pegar o menino lá, senão... Pra poder fazer o Little Jair, porque senão vai dar ruim. Eu vou abrir esse aqui agora e a gente vai fazer diferente nesse aqui, ó. Deixa eu tampar rapidamente aqui
E a gente vai ver se é verde. A gente vai ver se é verde. Até agora foi um desperdício total, né? Vamos ver, olha lá, ó. Ó, tá andando. Olha lá, tá andando. Tá andando com sua chuteira branca, mas é ouro. Ouro, ouro, ouro. Deve ser o Rudiger, tá ligado? Olha lá, é o Rudiger. Rudiger 87, que será mandado no DNI. Aí agora, o que que eu vou fazer? Eu vou levantar aqui, ó, e ver se tem alguém de verde. Olha lá, todo mundo ouro. Olha só que beleza, olha só que beleza, gente. Todo mundo ouro. Deixa eu levantar um pouquinho mais aqui, ó. Todo mundo ouro. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Passa a próxima página. Todo mundo ouro. Um aqui deve ser repetido, hein? Deve ser o Ego Worst lá. Não tinha os 300 jogadores disponíveis nesse negócio aqui, gente? Olha lá, o Boateng repetido. Olha o pack. Olha o pack. Olha que tanto de 83. Olha lá. Todos os 83 do jogo. Esse aqui foi um pouquinho melhor que ver uns 86. Mas, meu amigo, que em mira, hein? Cadê aqueles caras que estavam lá em pacote, que é especial, velho? E ei de Deus, isso é a pior, mano. É, vamos pro último então, né? Não vai dar nem pra terminar o Jair. Então, pra você que tinha esperança lá no seu coraçãozinho de ouro de pegar isso aqui pra poder completar algum DME, filhão, pode ir de base aí, sua esperança. Tá, apertei já pra abrir, porque que não tá abrindo? Tá abrindo, tá? É porque tá demorando, é porque tá demorando. Olha lá, ó, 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 ó. É ouro, ó, ouro, ouro português. Não é nem walkout, mano. É sério isso? É sério isso? Não é o walkout, é o Rubem Dias. Não, eu cancelo. Cancelo 88. Beleza, cancelo 88, me brinda. Olha lá, levantei aqui, ó. Ouro. Ó. Ouro. Ouro. E aí, o que que eu vou falar de um pacote desse? É sério. 3,83 ou mais pra você tirar 500 Araú. Pra você tirar essa montoeira de 83. Pelo menos é uns 84, repetido aqui agora. E olha aí, toma de 83 e 1,88. Então, tipo assim, vai ajudar a fazer o Icon, vai. Mas, mano, a real é que isso aqui não vale a pena, assim, de forma alguma, né? Cadê os caras especiais que estavam em pacote, gente? Eu abri um tanto de pacote aqui pra não tirar absolutamente nada. Então, esses foram os meus pacotes de 25,83 ou mais, pra te ajudar a decidir ou tomar também a decisão de guardar os seus pacotes para abrir no TOT, que não vai mudar absolutamente nada também, porque normalmente não vem nada de legal. E era esse aí o nosso vídeo de hoje, tá, rapaziada? Eu espero que você tenha gostado. Deixa o seu like aí, se inscreve também no canal. Tamo junto demais. Durante a semana eu trago para vocês aí o Jair em ação e trago para vocês aí também o Player Pick de Icon, tá? Tamo junto, aquele abraço, é nóis e eu fui. I'm rich.